Gente, olha, as meninas estão destrançando o cabelo. Enquanto eu lavo roupa, pedi pra Rebeca me ajudar a destrançar da Manu, que a Manu não tava conseguindo destrançar as pontinhas, porque é bem fininha. Aí elas estão aí, ó. Gente, estamos indo dar um rolê ali embaixo, olha. Toda Minha metida com filhinha. bolsa, com fio. Elas quiserem com cabelo solto assim, bonito, né? Eu gosto, gente, cabelo assim, bem volumoso. Elas gostam. Manu também ama. Deixa eu ver, Manu. Ó, Manu também botou um arco. A gente tá normal, gente, com roupa de casa, que a gente só vai aqui embaixo. A gente vai ali na quadra um pouquinho tomar um sol. Bem que tem sol em casa, né? Mas a gente vai dar uns rolê e comprar um doce. A gente vai ali na mercearia comprar um docinho. Pessoal, subimos, brincamos um pouco lá. Brincamos com. Já fizemos quatro amizades. Dois a gente já conhecia, né, de antes, e duas meninas a gente conheceu hoje. Brincamos de pique Marco Polo. Tipo que inventei ou usei mais ou menos, que eu não sei se existe ou se é desse jeito as regras que eu inventei, né? Mas foi muito divertido. É tipo uma cabra cega, cobra cega, cabra cega. E é uma brincadeira legal porque. É uma brincadeira legal porque nesse tempo de pandemia a gente não pode estar se aproximando muito, nem encostando muito. E nessa é tipo, você tem que pegar a pessoa assim. Então, fica um longe do outro. Inclusive nessa brincadeira, eu fiz as regras assim. A gente ia pro meio da quadra. Quem tava com pique começava a contar até 10. Quando chegasse no 10, a gente tinha que parar onde a gente tivesse e ficar paradinho. Aí a pessoa tinha três chances de falar Marco e todo mundo responder Polo, que aí a pessoa se guiaria pelo que escuta, que a pessoa tá vendada. E aí a pessoa tem três chances, depois da terceira tem que achar. E foi muito divertido, foi muito gostoso. E aí a gente subiu porque a chuva começou a pingar lá embaixo. Eu falei assim, ih, vamos embora pra casa, porque se a chuva pegar a gente no meio do caminho, a gente vai chegar em casa toda molhada. A gente chegou. Tava começando a chuva, ainda tirei minha roupa do varal, que eu tinha esquecido que eu tinha deixado a roupa no varal, senão eu já tinha subido bem antes. Quando o tempo começou a fechar, eu já subia. E, gente, tem uma notícia muito boa pra vocês, que eu, sinceramente, a ficha ainda não caiu. É uma coisa simples, gente, mas pra mim ela é muito boa, uma notícia maravilhosa. Ganhei meu dia, minha semana, meu mês. E eu falei, já recebi uma notícia dessa? Gente, o Johnny, quando saiu daqui de Friburgo, ele tava trabalhando. E aí ele teve que pedir pra sair da empresa que ele tava. E contou e tal, que a gente ia pra São Paulo, porque a esposa dele trabalhava com internet, ia buscar novas oportunidades, não sei o quê. E aí ele saiu da empresa direitinho. Aí eu acho a importância da gente sair dos lugares direito, sabe? Tipo assim, você não quer mais estar no lugar, pede pra sair. É aquilo que eu fiz lá no caso dele, não foi isso, né? No caso dele foi porque ele. Foi me acompanhou para mudar para São Paulo. Mas no meu caso, naquela empresa lá, quando eu percebi que eu não que o tipo de trabalho não era do meu estilo, eu peguei e pedi para sair, porque tem muita gente. O supervisor me falou isso no dia que eu fui assinar a rescisão. Ele falou assim: "Importante é que você foi legal com a gente, não quis mais pedir para sair, porque tem muita gente que fica. Gente, desculpa pelo barulho da chuva, mas não posso fazer nada". Ele falou: "Tem muita gente que fica fazendo corpo mole, arrumando briga pra se mandar embora. E você não, você não quis, você falou, pegou e falou". Porque realmente, a pessoa, ela tem esse direito de fazer isso, não tá certo. Direito não, né? A pessoa não tem direito de fazer isso, mas a pessoa faz, muita gente faz. Não quer mais ficar, ainda não deu o contrato, vou fazer me mandar embora, porque aí pelo menos eu ganho mais, sabe? Não acho legal. Acho legal a gente sair direito dos lugares. O Johnny também pensa assim. Ele é até mais firme com isso do que eu. Ele tem muito isso de sair direito dos lugares, sabe? E aí saiu de lá direito, conversando com o patrão, não sei o quê. Não fez, não, ele não faz nenhum tipo de sacanagem no serviço. Sempre é muito responsável, nunca chega atrasado, sempre faz as coisas direitinho. E aí, na segunda-feira, gente, eu tô gravando esse vídeo dia 9, né? Um dia antes do dia que vocês vão assistir. E. Caraca, a chuva tá que tá. Já vou mostrar pra vocês. E aí na segunda, ele foi lá. Na segunda foi o dia que ele começou a procurar serviço, né? Porque antes a gente tava resolvendo as coisas da mudança. E aí na segunda ele foi lá conversar com o chefe de novo. Não sei com quem ele conversou. Mas falar que ele tava de volta na cidade, que não sei o que, não sei o que lá. Gente, será que esse vídeo vai ficar bom? Ou espero a chuva estiar? Deixa eu escutar o vídeo pra ver como é que tá. Ei. Gente, a chuva tá bem forte, mas eu vi que dá pra escutar. Vocês me perdoem pelo barulho da chuva, vocês me perdoem. Porque eu realmente preciso falar com vocês.
E aí na segunda ele foi lá, como ele foi em vários lugares deixar currículo lá, ele nem deixou currículo, né? Porque todo mundo já conhece ele lá, então ele só foi dizer, ei, tô de volta, tá bom? Qualquer coisa, tô aqui e tal. Nisso, né, foi segundo um monte de lugar, deixou currículo, nisso deu terça-feira. Terça-feira a gente foi buscar as meninas, vocês sabem. Fomos depois do almoço, voltamos só de noite. E aí de noite eu tava lá com as meninas, bah, conversa e tal. E aí ele me chamou aqui embaixo, ele falou assim, mano, deixa eu falar um negócio com vocês. Você não sabe o que aconteceu. Meu chefe, meu ex-chefe me mandou mensagem, pediu pra eu estar lá amanhã, 8 horas da manhã, no caso é hoje. E aí eu falei, ele tá te chamando pra trabalhar de volta? Ele falou assim, não sei. Eu acho que ele tá me chamando pra dar uma força, porque lá, por exemplo, quando chega a carreta muito grande, chega a carreta de outras cidades pra descarregar, ele chama, assim, algumas pessoas, freelance, só pro dia, né, ganha o dia. Aí ele achou que era isso, ele falou assim, não, acho que é o dia, eu vou lá, vou ajudar a descarregar e pronto, volto. Aí foi, né, já acordei, ele nem tava mais. Aí chegou na hora do almoço, ele me ligou de videochamada. Aí eu falei assim, e aí, como é que foi, como é que é, o que tá acontecendo? Aí ele falou assim, então, tô aqui trabalhando, fiz isso, fiz aquilo. Aí daqui a pouco chegou não sei quem, que eu não lembro, que eu não prestei atenção, e me deu dois uniformes. Aí ele falou que foi e perguntou assim, ué, dois uniformes, eu tô voltando a trabalhar aqui. Aí a pessoa falou com ele assim, ninguém te falou nada não, você tá voltando a trabalhar aqui. Aí ele falou que chegou a pular de alegria, ficou muito feliz. E ele me disse que tinha conversado com Deus, eu não sei se tinha sido horas antes ou dias antes, não sei que dia que foi. Mas vocês lembram que ele tava com aquela questão de trabalhar por conta própria, vocês lembram? Que eu falei que ele tava pensando num meio de trabalhar por conta própria. Só que como eu disse pra vocês, nem todo mundo se adapta, nem todo mundo nasceu pra trabalhar por conta própria. E não tem nenhum problema nisso, mas tem pessoas que preferem a segurança de um trabalho de carteira assinada, uma carreira. Porque trabalhar por conta própria, você... É igual eu falei com ele, você trabalhar por conta própria, você ficar doente, problema seu, tipo assim, sabe? Muita coisa assim, você paga pro governo, o INSS, né? Você tem alguns direitos, mas alguns você não vai ter igual o trabalhador de carteira assinada. E aí ele falou que perguntou pra Deus se era pra ele fazer isso mesmo, porque ele tava pra ir amanhã no Rio pra poder fazer negócio com a moto. E num dia, dois dias antes, né, que foi ontem, né, hoje e amanhã, ele recebe mensagem do ex-chefe que é pra ele ir lá. E aí voltou a trabalhar no mesmo lugar que ele trabalhava aqui antes da gente sair de Friburgo, vocês acreditam nisso? Que eu não acredito ainda, minha ficha ainda não caiu. Ele falou assim, e você, amor, como é que tá com essa notícia? Eu falei assim, eu não tô de jeito nenhum, porque eu ainda não caio a ficha. Tipo, você tá trabalhando, sabe? Porque quando alguém vai trabalhar, pelo menos assim, aqui no caso é assim, com ele é assim, vamos dar um exemplo. Eu sei que tem aquele período que ele tá botando currículo, eu sei quando ele passa numa entrevista que ele fala, depois vem a etapa de fazer o exame médico, depois vem a etapa de tudo, e parece que ele já vai fazer isso tudo hoje, sabe? E foi assim tudo, uma vez só, exame médico, do nada, num dia ele não sabe de nada, numa noite anterior, no outro dia ele já tá trabalhando, tipo, já vai fazer exame médico, tudo numa hora, sabe? No mesmo dia. E aí eu fiquei muito feliz, muito animada, e não é que eu não gosto do Johnny dentro de casa, eu amo dentro de casa, assim, eu acho que tem hora, sabe? Eu amo quando ele chega de noite em casa, mas se ele tá o dia inteiro eu já fico incomodada porque eu tenho que trabalhar. E querendo ou não, ele dentro de casa, puxando assunto, não sei o que, me distrai, me atrapalha, sabe? Então, é muito importante pra mim e pra ele, pra nosso relacionamento, que ele esteja trabalhando fora. E até essa era uma preocupação da gente relacionada ao ele trabalhar por conta própria. Eu falei assim, mas você vai trabalhar por conta própria onde? Na rua ou em casa? No caso, tipo, de serviço dele, ele trabalharia na rua. E aí eu falei, tá bom. Não, porque não dá pra dois trabalhar em casa. Tem que ter, cada um tem que ter o seu espaço. Fora que é muito importante um casal ter tempo longe do outro, sabe? Eu acho que foi por isso que na pandemia muitos casamentos terminaram. Não foi por falta de amor, não foi por falta de nada. Eu acho que é porque as pessoas ficam grudadas o tempo inteiro e não se suportam. Chega uma hora que não aguenta mais, sabe? Eu acho que é assim, eu não sei. Eu gosto muito de ter meu momento, sabe? Meu momento com as crianças. E sem ninguém pra atrapalhar. Mas sou muito feliz, muito animada. E graças a Deus, né? Graças a Deus, foi muito rápido. Mesmo serviço que ele trabalhava antes, esse serviço ele é bom e diferente, e diferentemente do de lá de São Paulo, esse ele trabalha só de segunda a sexta. Não lembro o horário, não sei o horário. Ele pegou hoje 8 horas da manhã. Não tem tanta hora extra, assim, não tem muito que ficar muito além da hora.
Muito de vez em quando, porque hora extra não é uma coisa natural, né? Lá naquele emprego de São Paulo, ele fazia muita hora extra, ganhava muito mais. Mas também ele teve que sair da academia, porque não tinha tempo pra ir na academia. E é uma coisa que ele gosta muito de fazer. Porque não adianta nada você ganhar bem e trabalhar de manhã até de noite e não ter tempo para descansar e não ter tempo para desfrutar. E depois ficar sem saúde e depois. Porque o dinheiro ele acaba rápido. Ele acaba rápido. E dinheiro para poder comprar saúde é muito, tá? Porque se você pega uma doença pra você. Se você fosse tratado uma doença num hospital particular, é um dinheirão. Você gasta na velocidade que você não ganha. Entendeu? Então o dinheiro ele não equivale à saúde. Porque ele vem sofrido e vai rápido, sabe? Então eu acho esse emprego ele é bom por vários motivos. Primeiro que é um emprego e é o que estão oferecendo, então tem que abraçar. Depois que é um lugar que ele já conhece o patrão, já conhece os colegas, acho que a maioria, né, se não trocou ninguém. É um serviço bom, que tem horário, que folga sábado e domingo. A gente adora fazer nossas viagens para cidadezinhas pequenas. A gente ama em cachoeira, em poço. Ai, nossa, parte pandemia ficar viajando. Gente, a gente viajar não é aglomerar. A gente ama, eu e as crianças, por exemplo, dar passeio de carro, fazer passeio de carro. Tem dia que. Quando não tá aguentando mais ficar em casa, tá tudo fechado. A gente pega, entra no carro, anda a cidade todinha e volta pra casa. Não desce nem do carro. Não aglomerou, não correu risco de nada e deu passeio, né? Pra também a gente não ficar doido da cabeça. Mas é isso, gente. Essa é a notícia muito boa que eu tenho pra vocês. Johnny já tá trabalhando, já tá. Já tá lá trabalhando esse horário. Eu vou ficando por aqui então. Ó, a chuva já até diminuiu, não consigo nem mostrar pra vocês. O tempo já tá nublado de novo. Eu fechei a porta do meu quarto, fechei tudo, na verdade. Porque tava tanto barulho de chuva no telhado que eu falei, eu vou abafar tudo, porque aí o barulho diminui. E resultado, não diminuiu foi nada. Continua a mesma coisa. Tá bom, gente, vou botar um casaco porque eu tô ficando com frio. E vou continuar trabalhando aqui, tá? Tô aqui no computador. Fazendo minhas coisinhas, trabalhando, conquistando. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Um beijo e até a próxima.